Como ficou o piso de pedras depois de uma chuva muito boa que deu aqui onde eu moro? Aqui onde eu moro deu uma chuva muito boa e eu vou mostrar para vocês agora como ficou o piso de pedras depois que choveu. Então, como vocês estão vendo, ficou assim. Em alguns cantos ficou sim acumulado água, lembrando que a água está acumulada nos espaços onde eu ainda vou rejuntar. Não virou uma piscina, como muitos falaram que ia virar, até porque nesse lado aqui, confesso para vocês que ele está bem baixo, porque como vocês viram, eu não nivelei, só fui sentando as pedras aleatoriamente. Nessa parte aqui, o meu amigo fez 2 furos, ó, na verdade ele fez vários furos, agora que eu tô vendo, para quando a água chover, né, não empoçar, ficar entrando. E quando eu rejuntar, eu vou deixar esses furos para não acontecer exatamente isso, né? Enfim, quando eu nivelar, elas vão ficar. Nivelar não, quando eu rejuntar, elas vão ficar assim, ó. Igual essas aqui estão. Não vão ficar assim com esse buraco, vão ficar assim. Ó, empoçou água aqui no chão, né? E aqui em cima, maravilhoso para pisar. E é isso. Esse é o piso de manhãzinha depois de uma chuva muito, muito boa.